Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a este canal. Hoje iremos analisar um combate bastante interessante entre um grande primata e uma subespécie de urso. Uma disputa de forças extremas está prestes a ocorrer. Quem se sagraria o vencedor desta feroz batalha? Descubra neste vídeo. Mas antes, se você gosta deste tipo de assunto, não esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sino para ser notificado dos próximos vídeos. E confira depois outros vídeos do canal envolvendo temas parecidos com estes e outros animais. Situação do combate. Este duelo exige rápidas apresentações e descrições. Gorilas, primatas que habitam o continente africano. Pequenas porções. O gênero gorila é dividido em duas espécies. Os gorilas orientais ou gorilas das montanhas, que costumam serem mais peludos. E os gorilas ocidentais ou gorilas das planícies, menos peludos. Podemos considerar um macho de costas prateadas, que costuma ser maior, para este certame. Já o urso pardo da Síria, Ursus arctus siriacus, ou Ursus arctus arctus, é uma subespécie relativamente pequena de urso pardo, nativo do Oriente Médio e da Cordilheira do Cáucaso. O pelo do urso pardo sírio é geralmente marrom, muito claro e de cor palha. Pensa-se que as populações do Cáucaso pertenciam ao Ursus arctus siriacus e se sobrepunham às do urso pardo da Eurásia. Eles são maiores e mais escuros. Machos também tendem a serem maiores do que as fêmeas, portanto, seria um deles o selecionado para o nosso duelo. Agora, vamos aos principais itens a respeito deste certame. Tamanho e peso. Gorila, o maior primata existente, onde os machos na natureza pesam entre 140 e 190 quilos, medindo entre 1,40 a 1,83 metros de altura. Os ursos da subespécie da Síria pesam entre 100 e 160 quilos. Na idade adulta, se ficarem em pé, podem ficar do tamanho de um homem adulto, ou até mais alto, como uma antiga imagem revela, talvez próximo dos 2 metros. Como podemos observar, o gorila pode ficar mais compacto em altura. No entanto, em relação ao peso, o gorila tende a levar vantagem, onde teria um peso um pouco maior que ele poderia utilizar ao seu favor. Por isso, neste item, ponto para o gorila. Pele. Primatas possuem a epiderme uniformemente fina e pouco escassa. Sua pele também é menos elástica, comparativamente à pele de um urso pardo, que tende a ser mais solta, elástica e grossa, algo que poderia conferi-lo melhor vantagem aqui. Por isso, neste item, ponto para o urso pardo. Força da mordida. As estimativas apontam o seguinte: considerando o urso pardo grizzly da América do Norte, sua mordida foi estimada em 1160 PSI ou libra-força por polegada quadrada. Já a força da mordida de um gorila foi estimada em 1300 PSI. Embora sejam aproximadas, o gorila tenderia a levar vantagem. Considerando ainda o urso pardo sírio tendendo a ser menor, provavelmente a sua estimativa de força de mordida também seria menor do que a de um grizzly. Provavelmente, a força de mordida de um gorila seja mais forte devido à sua dieta consistindo em plantas duras como o bambu, por exemplo, algo que, em teoria, poderia favorecê-lo aqui. Por isso, neste item, ponto para o gorila. Dentição. Compare os crânios. Ambos possuem uma dentição voltada à dieta onívora. No entanto, com dentes ao fundo da boca mais voltados para o esmagamento do que o corte.
No entanto, ainda assim, o urso tende a apresentar, nesta composição, seus dentes carniceiros com uma função também cortante, comparativamente ao gorila. Ambos possuem também dentes caninos, que podem ser utilizados em combates. Embora os caninos de um gorila, comparados à mão humana, possam ser vistos como grandes, em comparação ao próprio crânio, não seriam. Comparativamente, os dentes de um urso pardo europeu, por exemplo, parecem até de um tamanho semelhante, também se comparados à mão humana. Mas que, no entanto, em relação ao crânio, aparentam serem um pouco maiores. Os dentes mais cortantes, somados a esta informação dos caninos, bem como o formato da mandíbula mais abrangente, tendem a favorecer mais ao urso neste comparativo. Por isso, neste item, ponto para o urso sírio. Garras. Em comparação às mãos brutas de um gorila, um urso possui garras nas quatro patas, bem maiores nas patas dianteiras. Garras que, no caso do urso sírio, devem atingir uns 7 centímetros ou mais. Elas podem ser utilizadas para funções como escavações, escaladas, agarrar e também ferir, algo que o urso poderia utilizar ao seu favor. Por isso, neste item, ponto para o urso sírio. Inteligência. Ursos estão entre os animais mais inteligentes da ordem carnívora, capazes de resolucionar problemas e até mesmo utilizar ferramentas. É bem sabido que estes onívoros costumam ser substancialmente mais inteligentes do que predadores mais especializados. Alguns comparam a sua inteligência aos grandes primatas. Embora possa ser comparado a eles, os gorilas têm todas essas mesmas qualidades de inteligência, podendo ir além, já tendo demonstrado até mesmo a capacidade de comunicação com humanos por linguagens de sinais. Isso, somado às suas mãos, talvez pudesse lhe conferir alguma vantagem com ferramentas ou tomadas de decisão, muito embora o adversário não possa ser subestimado neste aspecto. Ainda assim, neste item, ponto para o gorila. Resistência. Ursos podem correr grandes distâncias, por vezes para perseguir uma presa, sem pestanejar, mostrando uma capacidade cardiovascular alta, que também pode se aplicar em combates de maior duração. O gorila pode explodir em velocidades se ameaçado, principalmente ameaçado por outros gorilas. No entanto, em geral, por distâncias curtas. Soma-se também que músculos de contração rápida, provavelmente semelhantes aos do chimpanzé, embora de boa explosão física, pode comprometer a resistência. Tudo isso nos leva a crer que o urso poderia obter maior vantagem num prolongamento do duelo. Por isso, neste item, ponto para o urso sírio. Força bruta. Provavelmente o item mais polêmico desta batalha. Ambos, sem dúvida, tendem a possuir forças fenomenais. Gorilas já foram mencionados em documentários, provavelmente os mais realistas a possuírem a força de 8, talvez 10 homens de força, o que poderia ser uma boa estimativa. Provavelmente são fortes assim para poder defender seus bandos e também para poder dobrar galhos duros e comer plantas e frutos. Por outro lado, ursos, principalmente ursos pardos, são condicionados para a força bruta. Na hora de procurar alimento, por exemplo, levantando uma grande pedra pesada para procurar larvas, dependem de sua grande força. Também dependem dela para se defenderem de outros animais e também de ursos rivais. Teve um estudo de um urso pardo jovem com cerca de 83 quilos que conseguiu tracionar ou puxar incríveis 1.720 quilos ou 1,72 toneladas. Como podemos ver acima,
temos um estudo mais concreto em ursos. No entanto, apenas estimativa de forças nos gorilas, considerando aqui também que o gorila seria mais pesado, isso poderia deixar esta questão em aberta. Provavelmente só saberíamos na prática. A única certeza seria de que ambos tenderiam a ter bastante força. Por isso, o mais justo neste item acaba se tornando o resultado neutro. Predação barra técnicas. O modo de vida não pode ser desconsiderado para este duelo. Embora ambos os animais sejam onívoros, comparativamente, gorilas, embora possam entrar em conflitos, eles tendem a possuir uma dieta altamente herbívora, menos nutritiva. Isso exige a geralmente passar a maior parte de seu tempo ou de seus dias comendo bastante e descansando. Digamos que seria uma vida mais pacata ou menos turbulenta. Já o urso pardo sírio possui uma dieta mais ampla e variável, passando também por plantas, frutas, porém também tendo animais na dieta. É mencionado que podem abater pequenos mamíferos, mas que também podem consumir o gado doméstico. Isso somado a serem solitários exigiria por parte deles maior experiência e, apesar de utilizarem bastante força bruta, neste comparativo também poderíamos dizer que este somatório de itens poderia torná-lo mais técnico ou apto a matar, devido a este estilo de vida. Por isso, neste item, ponto para o urso sírio. Antes de prosseguirmos com o vídeo, já imaginou ter uma camiseta com o seu animal favorito? Com o seu duelo ou predação favorito? Agora isso é possível. Acesse nas descrições do vídeo, realize a busca por nome, se preferir, e realize este desejo. Conclusão geral. Como podemos notar, o urso pardo sírio obteve mais vantagens na análise teórica. Considerando minha opinião aqui, acredito que ela de fato tenha seu grande peso. Mas que, no entanto, talvez, na prática, comportamentos e ações iniciais poderiam ditar o rumo do duelo. Por exemplo, se supostamente o gorila conseguisse intimidar o urso e o mesmo assumisse um comportamento mais defensivo, como virar de costas e evitar o combate, talvez o gorila poderia obter, em teoria, uma melhor vantagem para atacá-lo, embora, em condições usuais, ele provavelmente também seguiria seu caminho. Mas aqui, para o duelo, supostamente, esta seria a sua melhor chance. No entanto, o contrário também poderia ocorrer. O urso intimidar o gorila ficando em pé, podendo ser mais alto. Isso também não poderia ser descartado. Muita gente acredita no que vê nos filmes e imaginaria o gorila arremessando, destroçando ou utilizando com maestria alguma ferramenta no urso. Mas aqui separamos o que é filme de realidade. Como a análise aponta, se os dois decidirem optar pelo combate frontal, embora o gorila até possa utilizar alguma ferramenta que pode ou não estar no cenário de combate, ele não utilizaria com a mesma semelhança à humana. Sua coordenação motora é diferente. Poderia nem mesmo surtir algum efeito significativo no urso. No cenário mais provável, em caso de não intimidação, seria o atracamento. De fato, a resistência física, pele, técnica ou melhor experiência de abate, garras, dentição e abrangência da mordida poderiam de fato ter um melhor peso, mesmo que o gorila seja um adversário de respeito e até mais pesado, tornando o combate bastante interessante. Considerando tudo isso, eu atribuiria 35% de chances para o gorila contra 65% de chances para o urso pardo sírio. E aí, o que você achou deste combate entre este grande primata e esta subespécie de urso? Deixe seus comentários, sugestões. Não esqueça de se inscrever no canal. Obrigado por assistir a este vídeo, um abraço e até a próxima!